E aí, galera da Elite Clássicos, aqui é o Edric e vamos continuando com Portal. Estamos na fase 16, no teste de número 16, e agora corremos um sério risco de vida. Como dá pra ver aqui, eles não são tão amigáveis quanto eles parecem ser. Eu vou destruir isso aqui. Deixa eu ver. Já vou te desarmar. Aqui atrás tem alguma coisa? Não tem nada. Perfeito. Posso jogar um contra o outro? Funciona totalmente. Posso levar isso daqui comigo, que é bem útil. Posso usar isso daqui contra você. Funciona. Também tem isso daqui. Help. Esse daqui é um dos esconderijos dele. The cake's a lie, the cake's a lie, the cake's a lie. O bolo é uma mentira, o bolo é uma mentira, o bolo é uma mentira. Hello, can I help you? Olá, posso te ajudar? Task. Do bolo e tudo mais. Tem outras coisas aqui também, como por exemplo, aqui mostrando a comida dele, que ele comia. Aí ele usava esse computador para poder esquentar. O computador ele ficava esquentando a comida, por isso que ele tá assim, e superaquecia. O jogo é cheio de segredinhos, cheio de coisas. Temos um outro aqui. Já vou te derrubar. Tem um outro bem ao lado dele aqui. Esse aqui eu também vou derrubar já. Mais um aqui. Vou jogar vocês contra ele. Todos vão cair lá. Posso até ir pra lá, mas não vai valer tanta pena. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Posso jogar um contra o outro. Opa! É engraçado que ele até fala: "Ei, sou eu! Não atire, sou eu!" Fazendo referência a ser um amigo. Não atire, eu sou seu aliado, seu idiota! Como se fosse isso. Que é o suficiente para derrotar ele. Mais um foi derrotado, ou melhor, destruído. Eita, calma. O bloquinho me atrapalhou. Ups. Eu fiz o outro me atacar. Não que isso seja um problema ou algo ruim. Acontece. Coloca aqui. Lá atrás. Dá pra jogar ali. Opa. Posso começar a jogar lá. Tô destruindo aqui o cubo, coitado. Perfeito. Foi suficiente para bugar eles ali. Vital testing apparatus destroyed. Já é o suficiente para derrotar eles. Ótimo.
Tem mais algumas coisas aqui? Android. Não. The Enrichment Center once again reminds you that Android Hell is a real place where you will be sent at the first sign of defiance. Posso levar todos eles? Posso levar a câmera pra queimar? Até o Android. É. Quem disse que ele não tinha consciência? Pois é, ele tem bastante consciência, tanto que ele até sente dor. Bom, vamos agora para a próxima fase. Nessa fase daqui... O Vital Apparatus Vent vai entregar um cubo de companion cube em 3, 2, 1. Vamos receber o nosso companion cube. This weighted companion cube will accompany you through the test chamber. Please take care of it. Bom, acho que ela já explicou tudo, então não preciso falar nada, mas ainda assim eu vou falar. Esse aqui é o nosso companion cube, nosso cubo companheiro. Vamos precisar dele para fazer tudo nessa fase. Vamos precisar dele até o final. Produced by enrichment center testing our superstition. Perceiving inanimate objects as alive and hallucinations. The enrichment center Perfeito. Cá estou de volta. Vai me acertar. Quando ele abrir de novo, abaixo. Enrichment center testing our superstition. Como ele te protege. Inanimate objects as alive and hallucinations. The enrichment center reminds you that the weighted companion cube will threaten to stab you and, in fact, cannot see. Foi o suficiente. Ótimo. Agora vou precisar deixar aqui um portal. Já vai adiantar o processo para mim. Porque eu tenho que ir com calma. Não me acertou. Que alegria. Eita. Ah, é, eu não abaixei. Que lindo ali em cima. É uma comédia isso. Deixa eu esperar eles atirarem. Bom, eles vão atirar. Perfeito, calma. Eita, tô protegido. Perfeito. Tô protegido. Vem cá. Ah, se eu fizer isso daqui. Ótimo, vai acertar ali. Agora você. Tá, temos isso daqui. The enrichment center reminds you that the weighted companion cube cannot speak. In the event that the weighted companion cube does speak, the enrichment center urges you. Companion cube cannot speak. O que eu fiz ali? In the event that the weighted companion cube does speak, the enrichment center urges you to disregard its advice. Você quer mais um dos esconderijos dele? Só para deixar claro que ele existe. Bom, vamos subir aqui. Vou precisar de você. Vai ficar aqui, pressionando esse botão para mim. Perfeito. Precisa que acerte aqui em cima. Deixa eu ver se tá o suficiente. Não. Um pouco mais pra cá. Agora sim. Eu não acredito que eu fiz errado, mas tá bom. Isso. Perfeito. Ele vai atirar em mim. Quando ele atirar em mim... Eu deveria imaginar. Ele vai fazer eu colocar o outro.
esperar ele chegar aqui. Foi pra lá, ótimo. Isso, perfeito. Foi. Tá, agora vamos pular aqui e aproveitar. Eu achei que ele estivesse do outro lado, mas tudo bem. Opa, volta lá. Espera que ele vai voltar. Voltou. Atinge lá. E agora vamos com calma. Tá, deixa eu ver. Se eu fizer isso aqui, foi pra lá, bateu, e agora ele vai ficar fazendo isso infinitamente. É uma hora que ele para. Ótimo. Isso, vai passar por mim e vai acertar ali. Agora eu posso pegar meu cubo aqui. Vem cá, Companion Cube. Opa, que eu fiquei preso aqui. Perfeito, vem comigo. Vamos aqui pra cima. Opa, que beleza. Ainda errando o caminho. Que alegria. Eu sempre erro esse pulo. Eu falei, eu sempre erro esse pulo. Parece que eu não tenho capacidade de pular direito aqui. E nem é um pulo difícil, esse que é o pior. You did it. The weighted companion cube certainly brought you good luck. However, it cannot accompany you for the rest of the test and unfortunately must be euthanized. O cubo que a gente carregou com tanto carinho, agora a gente tem que incinerá-lo. You euthanized your faithful companion cube more quickly than any test subject on record. Congratulations. É. Lá você vai, companion cube. Destruímos o nosso cubo companheiro. Bom. É isso? Vamos agora para a próxima fase, próxima etapa, próximo teste. The experiment. E esse será o teste 18. Tudo está habilitado, menos o bolo. Esse daqui é uma parte que causa, pode causar vertigem. Então, tenham cuidado. Aqui é um outro esconderijo. Gosto de ficar vindo aqui. Tá, precisamos chegar lá em cima. Opa, que delícia cair na água. Me joguei certinho na água. The experiment is nearing its conclusion. The enrichment center is required to remind you that you will be paid. Joga aqui. Tem uma certa profundidade essa água, como dá pra ver. The experiment is nearing its conclusion. Tá bom, fica caindo ali sem... Para de ficar caindo ali sem necessidade. Tá, agora vamos cair ali. Perfeito. Agora precisamos... subir para aquela parte dali. Entendi, tem uma parte ali, mas precisamos é disso aqui. Vai nos levar aqui. Perfeito. Agora essa parte é chata. Eita. Abaixa, vai, se joga pra cá já.
E essa parte é chata. Muito chata essa parte. Já vou aproveitar que tá indo ali pra destruir esse. Opa. Não foi o suficiente. Eita, calma. Não foi. Vai acertar ele ali. Não, tá muito pro alto. Se um pouquinho mais pra lá, conseguiria. Isso aí, eu já destruo esse primeiro. Ótimo, eita, pera. Se posiciona de novo lá. Preciso saber onde você fica. Aqui, ótimo. Destruiu ele. Tá, vai acertar ali. E vai derrubar ele. Ótimo, a parte mais fácil eu já fiz. Agora eu tenho que acertar ali. Perfeito, ativa aqui. Ótimo. Agora essa parte eu acho um pouquinho chata de fazer. Vamos pra cá. Eita, eu esqueci de você. Eu real esqueci de você. Eu adiantei as coisas tanto que eu esqueci que existia você. Derruba ele logo. Não foi o suficiente. Se será o suficiente para derrotar ele aqui. Senão ele vai ficar me derrubando sempre. Ataca ele. Pronto, foi o suficiente. Agora sim eu vou fazer essa parte. Essa parte um pouquinho chata. Mais alguma câmera? Não, nenhuma. Tá, vamos ver. Fez ali. Vem pra cá. Opa. Já pula aqui. Que acertei. Tá, eu vou usar isso. Eu vou usar só o azul, que aí eu não me confundo. Isso, perfeito. Usando só o azul, eu acabo não me confundindo. E aí evito. Acabei de falar que eu ia usar o azul pra não me confundir. O que que eu fiz? Me confundi. Aí já é burrice. Eita, calma. É, já se foi. Tá bom. Vamos voltar pra cá. Vai pra lá. Posso até pisar aqui se eu quiser. Acertar ali. Eu tenho que pegar aquele cubo.
Ok, vamos com calma que eu vou conseguir. Foi. Agora pula aqui. Isso. Viu como não é difícil? Não é difícil. Perfeito. Fica aí. Eita. Quase que eu... Tá bom, acho mais seguro fazer isso daqui primeiro. Deixa eu fazer de um modo, fazer desse jeito aqui, que é mais seguro. Fica aqui. Pensando bem, fica aqui. Muito bem, opa, pega aqui, vamos para essa parte daqui, tá, para eu chegar lá não é difícil, eu vou usar a forma mais fácil, que é melhor para mim, perfeito, tem alguma câmera aqui? Não, nenhuma que eu possa destruir, eu gosto de destruir as câmeras da Gleidos. Ela fica com raiva. Vital testing apparatus destroyed. Tá, aqui é pra eu cair, mas... essa parte... Olha, se você tá vendo no celular um lugar com uma tela muito grande, recomendo que vá com calma. Ah, sério que eu fiz isso? Calma. É só andar. Pronto. Tá, eu vou jogar o... Vou jogar aqui na água, melhor coisa. Que aí eu já economizo tempo, fica mais prático. Tá, eu vou jogar isso aqui. Agora eu vou me jogar aqui. Eita, me joguei na água sem querer. Tá, vamos de novo. Eita, que eu saí do jogo sem querer também. Ok. Tá, pera. Cadê? Ah. Pior é que isso aqui ele deixa o jogador sem... Embola o jogador. Fico desnorteado aqui. Fica sem saber como fazer. Tá, aqui eu não adianto fazer nada. Aqui que eu tenho que conseguir me pegar logo ali. Faz aqui. Isso. E aí a partir daqui vou fazer aquele dali. É que ele buga muito a mente. Tem que chegar ali em cima. Cadê? Aqui. Quase. Essa parte dá muita vertigem na grande maioria. Be advised that the next test requires exposure to uninsulated electrical parts that may be dangerous under certain conditions. For more information, please attend an Enrichment Center Electrical Safety Seminar. É complicado. Essa parte ali não é difícil. Esse que é o pior dela. Ela não é difícil. Mas ainda assim. Uma parte que causa uns problemas. Tá, vamos agora pra final. Fase final. Temos bolo. Enrichment Center regulations require both hands to be empty before any cake. Tá, o que temos que fazer é isso aqui. Ok, acertou ali. Já é o suficiente. Suficiente para o que você me pergunta?
Chegamos ali do outro lado. Onde aqui conseguiremos fazer isso aqui chegar ali. Espera isso aqui chegar. Não, foi muito baixo. Tá bom. Prossigamos aqui para conseguir chegar ali. Chegou. Vital testing apparatus destroyed. Vou esperar um pouquinho. Eu não preciso passar para aquela parte. Vou esperar com calma, que ele já tá chegando. Chegou. Espera um pouquinho, que ele já vai vir. Isso. Perfeito. Agora olha isso, o bolo. Congratulations, the test is now over. All aperture technologies remain safely operational up to 4000 degrees Kelvin. Best assured that there is absolutely no chance of a dangerous equipment malfunction prior to your victory incandescence. Thank you for participating in this aperture science computer aided enrichment activity. Goodbye. Pra quem não entendeu, o bolo sou eu. Mas obviamente que eu não vou dar essa moral pra Gleidos. What are you doing? Stop it. Hi. We are pleased that you made it through the final challenge. Ficaria ali cozinhando. We were going to murder you. Bom. We are very, very happy for your success. Tem um lugar para seguir, então vamos ver para onde eu posso seguir. Para cá eu não consigo, então deve ter alguma parte ali para cima que eu posso seguir. Make no further intent to leave the testing area. Assume the party escort submission position or you will miss the party. Tá, e se eu fizer isso daqui? Fizer um do lado do outro. Tá, deixa eu ver. Jogar aqui em cima. E eu fizer isso daqui. Perfeito. Se aproveitar do momento para chegar aqui. Festeira. É, vamos aproveitar o bolo? Não. Essa parte daqui é muito grande. Ah, dá para subir. Legal. Eu achei que ia quebrar também. Tá, aqui eu posso entrar. Deixa eu entrar. Tem alguns androides aqui. Como deu pra ver. Oh, prendi ali. Não posso chegar ali, então vamos vir aqui. Where are you? I know you're there. O que temos desse lado aqui? Deixa eu ver. Deixa eu ver o que vamos encontrar desse lado. Opa, olha só o que eu encontraria aqui. Não é algo bom pra mim. Isso eu garanto. Deixa eu ver se consigo acertar ali, do outro lado. Consegui. Já é o suficiente pra mim. Opa. O que me acertou? Ah, tá. Me acertou isso. Tá, deixa eu... Opa, a porta aqui.
Tá, daqui eu tenho visão, consigo chegar dali. Gleidos vai ficar tentando contato direto com a Shell e ela não responde. Ela propositalmente não vai responder. Ela não quer saber. Ah, tá trancado, é? O que temos ali? Vamos ver. É algum easter egg, talvez? Seria interessante. Provavelmente deve ter e eu não percebi. Pra onde eu preciso ir? Vamos ver. Se a porta aqui está trancada, pra onde será que eu devo ir? Esse cano leva até aqui. Como dá pra ver ali? As pernas dela. Não dá pra colocar um pouquinho mais perto. Uma pena. Se desse pra colocar mais perto, daria pra ver. Mas ela tem alguns aparatos interessantes. Preciso chegar aqui. Mas antes de prosseguir, eu quero ver o que tem desse lado. Aqui temos algumas coisinhas. Posso destrancar essa porta pra mim? Uma sala de observação. Onde eu ficava sendo... Onde ficavam me observando. É aqui que eles ficavam observando tudo o que acontecia. Um prontuário. Não dá pra ver aqui. Isso tudo são das cobaias anteriores que eles fizeram. E eu caí na água por bobeira. Mas esse jogo mostra que ele não tá pra brincadeira. Oh, me tranquei de novo. Legal. Ah, mas eu já mostrei o que eu precisava. Aqui tem... That's Black Mesa. Black Mesa. Quem já jogou Half-Life vai entender algumas referências que eles fazem aqui. Eu ainda não joguei, então... eu não entendo tão bem a história de Half-Life. Mas eu quero jogar Half-Life. Eu tenho Half-Life. Só que Half-Life eu não sei se eu vou... Eita, calma. Não sei se eu vou trazer aqui pra esse... Ah, pera, é pro outro lado que eu tenho que ir. Até porque eu... O Wayne já fez um... Um pouquinho mais zoeiro com o Rankino. Ficou até que legal. Então deixem aí nos comentários se vocês querem que eu traga. Pode ser que eu traga. Pra cima, então vamos pra cima. Dá pra vir por aqui, eu posso vir por aqui também. Funciona. Tem aqui... Preciso ir pra cima... Pra lá. Dá pra eu ir pra lá. Preciso só fazer isso aqui. Sério que eu bati a cabeça ali? Tá, deixa eu fazer isso daqui. Deixa eu fazer isso de novo. Só que desse lado. Que aí eu caio em uma plataforma. Aí aqui. Eita. Ah. Vacilei. Tá, vamos cair de novo aqui. Pra ficar em uma plataforma. Isso.
Eu não tô conseguindo aproveitar o momento. Tô fazendo muito errado isso. Agora desce aqui. Cai ali. Eita, que eu não tô aproveitando em nada o momento. Se eu pular daqui, funciona alguma coisa? Funciona, mas é pouco. Maneiro. Deixa eu ver se eu jogar aqui. Tá, vamos lá, acerta agora. Precisa acertar aqui. Simples assim. Não erra. É simples, é só não errar. Eu falo isso enquanto eu erro. Perfeito. Pode passar pra cá. Quem joga portal já tá acostumado, deve estar me odiando. Mas lembre-se, é minha primeira vez jogando portal. Eu ainda não zerei esse jogo. Calma, pronto. Consegui. Isso aqui era um vidro. Ah, não tô indo pro lado certo, não? Tem alguém aí? The cake's a lie. O bolo é uma mentira. Aqui é pra onde eu tenho que continuar. E lá se foi o cubo. Opa! Olha onde eu caí. Aqui é onde ficam os cubos. E aí eles caem aqui. The test is over now. You win. Go back to the recovery end. Olha eu fazendo besteira. It was a fun test, and we're all impressed at how much you won. The test is over. Come back. Tá, vou precisar de novo do cubo aqui. Não acredito que eu fiz isso. O que eu fiz aqui? Ah não, é só ver isso aqui. É bem melhor. Dá pra descer nessa parte. Tá bom. Tá, eu posso chegar aqui. Deixa eu ver o que, que tem aqui em cima. Isso aqui sobe, ótimo. Opa! Ah, já entendi. Isso aqui que sobe. Isso, esse sobe mais alto. Ótimo. Eita, sobe. Ué. Ah, tá. Olá. Deixa eu ver pra onde que eu tenho que ir. Eu tenho que seguir por esse caminho daqui. Ok. Tem isso daqui pra isso mesmo. Tá, vamos ver. Opa. Nossa, que bugada. Tá, não tem como aproveitar o momento dessa forma, então... Um pouquinho mais pra baixo, que aí eu consigo chegar aqui. Carregando. A Gladys tentando se comunicar e a Shell ignorando ela. Posso passar. Vou chegar lá. Pra eu chegar lá. Deixa eu. Vou precisar chegar até onde? Ah,
provavelmente é aqui que eu tenho... Opa! É aqui que eu tenho que chegar, não é? Sim. Tá, vamos avançar. Help. The cake's alive. O bolo é uma mentira. Aqui é a lata de feijões. Que era o que ele comia. Esse era o alimento que ele tinha, o único alimento que ele tinha aqui. Isso aqui é mais um esconderijo do que qualquer coisa. Perfeito, chegamos aqui. Podemos descer. Ah, como ela não presta. Ela não presta nem um pouco. Eu preciso ir pra lá. Posso fazer isso aqui. É melhor pra mim. Dá pra eu chegar ali em cima. Gosto de me posicionar bem. Isso, que aí eu consigo chegar certinho aqui. Tá, pra passar por ali eu não vou nem ter dificuldade. Tá, por aqui não é onde eu tenho que passar. É por aqui. Ah tá, acertei ali na parede. Over here. Ele mostrando que é lá pra cima que eu tenho que seguir. Bom, vamos pra lá pra cima então. Tem que ir bem lá pra cima pra chegar aonde? Uma boa pergunta. Onde que eu tenho que chegar? Bem, acho que eu descobri onde que eu tenho que chegar. Aqui. A saída é por aqui. Dá pra passar por ali? Provavelmente não é isso. Não. A saída é por aqui. Tá, vai ter alguma coisa aqui que eu vou fazer. Para poder sair. Tá, não é ali que eu tenho que jogar. Deixa eu ver. Ah, aqui só tem um. Olha só o que, que tem ali. Será que não é uma parte para? Não, né, não. Tá, eu tenho que avançar. Eu acho que é para lá para cima. Tá, ele tá dizendo que a saída é por aqui. Por aqui eu não vou conseguir. Nenhum desses aqui dá pra selecionar, dá pra interagir. E bom, acho que eu vou finalizar esse vídeo por aqui. No próximo vídeo iremos dar prosseguimento. E finalizaremos o jogo. Estamos bem na reta final. Eu espero que vocês tenham gostado, tenham se divertido. Não se esqueçam de avaliar e comentar, isso ajuda imensamente o canal da Elite Clássicos. Se inscreva caso você não seja inscrito. Confira meu canal, primeiro link na descrição. E a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal da Elite Clássicos. Que será o último vídeo de Portal.